Olá, meus amigos, olá pessoal, um ótimo dia a todos. Acabei de receber um vídeo do nosso amigo Gustavo Lacerda, lá de Lagoa Santa, Minas Gerais. Um grande abraço para toda a galera de Minas aí. Pessoal, é o seguinte, vamos rolar o vídeo do nosso amigo Gustavo. Logo após o vídeo, a gente faz algumas observações, tá? Então é o seguinte, galera, sem muito papo, bora pro vídeo, galera, acompanha aí. Boa tarde, rapaziada, beleza? Eu tô fazendo esse vídeo aqui pro Paulo, na Aquaponia Coyote, para mostrar aqui a aquaponia que nós montamos em Lagoa Santa, Minas Gerais. Aqui é um sistema com duas caixas d'água de 500 litros cada, né? E quatro câmaras de cultivo feitas com duas bombonas de 200 litros. Aqui eu fiz uma maternidade e pode servir também para cultivo de planta aquática. Aqui, ó. Tem as duas caixas, tá dando descarga aí agora, ali dois decantadores, aqui um filtro biológico, o sapo, funcionando na alta, o sapo eu estou usando mídia alfa, né? Aqui já tem nas camas de cultivo, a gente fez uns berçários aqui, ó, para sementes, né? Todo o sistema feito com o sifão sino, né? E ainda está em fase de ciclagem, viu, gente? Ainda está aí com 2 semanas e meia, mais ou menos, de ciclagem. Então aqui, ó, a gente fez as descargas. Eu dei uma apertada nos canos aqui para não transbordar. E já tem já umas carpinhas para começar a fazer a biologia do sistema. Então é isso aí, queria agradecer bastante aí o canal Coyote, que ajudou muita gente aí a montar o nosso sistema aqui. Obrigado, Paulão, show de bola, valeu! Então, pessoal, show de bola o sistema do nosso amigo Gustavo, né? Top, galera, top, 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 feito num capricho só, né? Gustavo tomou cuidado de fazer uma bancada de metalon com a tinta de proteção para durar muito mais. O Gustavo está trabalhando, pessoal, dentro daquela média de 400, 500 litros em camas de cultivo para cada 1.000 litros d'água, e está dentro dessa média. Isso vai ajudar a dar um bom tratamento para a água do seu sistema. O Gustavo está usando aqui decantadores, também está usando mídias alfa, galera, dentro do sump. Isso ajuda a dar aquela turbinada ali na biologia do seu sistema, né? Até triturando ali o que passar de dejeto até o sump, né, galera? Gustavo está usando também torneiras de PVC, registros de PVC, que isso auxilia muito na manutenção, na limpeza ali das torneiras, tá, galera? E é isso aí, pessoal. Qualquer coisa, qualquer dúvida, qualquer comentário, qualquer dica, postem logo abaixo aqui do vídeo, que a gente vai procurar estar respondendo ainda essa semana, tá? E para quem tiver afim de mandar o seu vídeo, mandar o seu sistema aqui para que todos vejam, para que a galera venha conhecer e até sirva de inspiração para quem está querendo montar o sistema, pode postar aqui embaixo, tá, galera? Posta aqui embaixo, a gente entra em contato, você nos manda um videozinho e a gente taca aqui no canal para a galera ver como que está rodando, ok? Grande Gustavo Lacerda, ó, parabéns para você, o sistema ficou top e no capricho. E é isso aí, galera, vamos ficando por aqui, desejando muita saúde, muito sucesso a todos vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo, galera. Vamos lá, Gustavo, valeu!